Bom dia a todos. Saúdo aqui, em nome do meu amigo Borrego, a todos os vereadores aqui. Saúdo aqui, em nome do meu amigo Admário Reis, a todos o pessoal da imprensa, assessores, funcionários dessa casa, e a todo o povo de Conceição do Jacuípe que nos escuta através das redes sociais e através da Educadora FM. Quero mandar um abraço a todos que nos escutam. Venho hoje aqui falar de duas indicações importantes para a Conceição do Jacuípe, que o papel do vereador é esse, é cobrar, fazer lei, que venha viabilizar o povo de Conceição do Jacuípe. E hoje eu venho aqui com a indicação de número 19, que pede à senhora prefeita que faça, que mande cavar um poço artesiano na localidade do Comondongo, que na verdade é Retiro, a gente chama ali uma área Comondongo, mas na verdade é Retiro, onde eu tive o mês de março todinho trabalhando ali, como agente de endemias, e vi a necessidade do povo. É iluminação, é água, e é um povo que fica na divisa entre Feira de Santana e Conceição de Jacuípe, e precisa de nosso atendimento, precisa de nosso acolher. Nós, como representantes do povo, precisa ir nos quatro cantos da cidade para sancionar ou para selecionar e ver os problemas e poder resolver. Também venho aqui pedir com a indicação de número 20, solicitar da senhora prefeita, que seja feita a divisão do espaço do almoxarifado para abrigar temporariamente ou permanente o mercado de farinha e cereais de Conceição de Jacuípe. Como nas sessões passadas que sempre vinham falando, os comerciantes, os feirantes, quero mandar um abraço para vocês e pode dizer que tem o apoio de Bruno Neri. Tive com meu amigo Borrego, também fiscalizando o banheiro, o mercado de carne. Tive no mercado de cereais, aqui na praça, e o pessoal sempre me falando a dificuldade que está sendo para vender seus comércios, porque a feira está lá e eles estão cá. Então, quem vai para lá, compra suas coisas e vai embora, e eles ficam aqui sozinhos, pendurando para ver se consegue vender seu comércio para levar o pão de cada dia para suas casas. Mas eu peço à senhora prefeita que seja feito isso, porque eu, na minha opinião, falei isso lá bem lá atrás, que não era para ter feito aquilo. Conceição de Jacuípe se precisa sim de um almoxarifado. Mas antes do almoxarifado, tem um mercado de carne, tem um mercado de cereais que precisa ser feito. Antes de gastar um prédio daquele ali, um galpão daquele gigante, vazio, só com cadeiras, que pode ser muito bem dividido, e lá atrás economizar o dinheiro para construir outro galpão. Então eu peço à senhora prefeita que veja isso com carinho, dê a mão ao pessoal do mercado de cereais, vamos fazer essa divisão, que dá muito bem para ter ali almoxarifado, abrir a porta do lado de cá, selecionar o pessoal, colocar no local adequado para vender seus produtos, para que seja igual para todo mundo. Entendeu? E é minha luta, pode ter certeza, ao pessoal do mercado de cereais, que eu estou aqui, vou cobrar da senhora gestora a todo momento, porque eu sei a necessidade de vocês. Entendeu? E eu quero é isso. Eu quero que todo mundo, com exceção de Jacuípe, tenha seus direitos iguais. E também quero aqui fazer uma cobrança à nossa prefeita, Tânia Yoshida, que no dia 2... a minha indicação 2, que foi entrou nessa casa, dia 19 de janeiro, onde eu solicitei a instalação de linhas fixas de telefone para todos os PSF do nosso município. E essa semana, andando pelos PSF, pelos bairros, muitas pessoas me cobrou. Vereador, o senhor botou a indicação lá, tal, até agora nada. Eu estou indo para o posto, preciso de ver uma questão de médico, chego lá, não tem hoje, não tem... Mas se tiver um telefone fixo, eu não vou lá. Eu vou saber o dia que o médico vai atender. Eu vou saber o que tem e o que não tem na minha unidade de saúde. Antes de me deslocar, eu vou dar um exemplo aqui. Quem está no tabuleiro para sair para o picado, quem está lá no comodão, que vai para o Bessa. Então, precisa dar essa viabilidade ao pessoal. Nós estamos num momento de pandemia e o quanto menos aglomerações nós tiver, pode ter também que nós vamos evitar. Então, eu espero que seja feito isso. Também solicitei o número de telefone para a vigilância, que está precisando também, porque às vezes a gente quer fazer uma denúncia, pessoas que podem estar com coronavírus andando pela cidade,
situações, uma informação que o povo precisa e não tem o número. Então, é meu papel cobrar, eu espero que seja selecionado esse problema, para que nós possamos levar um melhor atendimento ao povo de Conceição de Jacuípe, que precisa, e eu tenho certeza que a gestora vai fazer muito mais pela saúde de Conceição de Jacuípe. Nesse momento que nós estamos passando, precisamos de dar as mãos para resolver esse problema. E também quero falar ao povo de Conceição de Jacuípe, falar aqui do meu amigo Oséias, que fez a enquete, que o vereador fez a enquete, vi aí que ele falou que 60% é fake. Antes de tomar qualquer decisão, a gente precisa fazer uma enquete original, escutar o povo, que é o povo que tem que dizer se quer a noite, se quer dia. Eu já vim aqui para essas sessões aqui no tempo que eu não era nem pré-candidato, mas vim cobrar aqui para ir para a noite. Então, eu não posso chegar aqui no momento e dizer, vamos para dia de novo. Então, vamos escutar o povo em Conceição de Jacuípe, que você já fez uma enquete séria. E aí sim, a gente chega aqui, vota e a gente tem que votar o que o povo quer. Se o povo quer a noite, nós vamos. E que se votar para de manhã, eu peço à senhora presidente que seja feita também uma forma justa para que nossa sessão seja retransmitida à noite para quem trabalha de manhã e escute também através da rádio. E essa semana, como nós sabemos, teve a semana de chuva. Muitos, aliás, não é de agora, são muitos pontos de alagamento, situações sérias que vêm. Tive alguns loteamentos onde eu fiz indicações, me deparei com situações de calamidade. Eu quero mandar um abraço aqui ao pessoal da Rua Nova da Volta, Nogueira de Pinho, Laurindo Gomes, onde eu fiz indicação para a pavimentação, e toda a Conceição de Jacuípe, que nesse momento está necessitando de pavimentação. E pode ter certeza que, pelas indicações de todos os vereadores aqui, todos nós estão de acordo, lutando para que seja feita essas pavimentações onde, nas localidades que mais precisa. E nosso papel é esse, é ver os problemas, correr atrás para que seja selecionado. E também queria falar aqui em questão de iluminação pública. Essa semana eu saí, peguei minha moto, saí pelo Baldez, pela Avenida Getúlio Vargas, por alguns bairros, fiz um mapeamento, tirei várias fotos, novamente mandei para o meu amigo Ali, que está na frente aí da iluminação pública, para que seja resolvido o problema. E nós já temos quase quatro meses aí, entendeu? Nós sabemos a dificuldade, nós sabemos que a prefeita está empenhada em fazer, em resolver, mas se tem uma equipe, contrata outra, vamos resolver. Porque essa semana nós tivemos assalto ali no contorno, situações por causa de escuridão, na Mundial, moto roubada, questão de escuridão também. Então, eu estou aqui como cidadão, como representante do povo, cobrando isso. Eu espero que seja o mais rápido possível, seja solucionados os problemas de iluminação pública, porque temos várias demandas para vir. Eu não vou toda semana chegando aqui falando iluminação pública. Se tem uma equipe, se é dois, vamos botar três, vamos botar quatro, se é de dia, hora extra que vem, mas vamos ver o que a empresa solucione o problema. Entendeu? Porque o povo quer iluminação pública. O povo merece. Nós pagamos a taxa cara de 10% de iluminação pública. E precisamos de ter esse anseio para que possamos viver tranquilo. Tem pessoas que eu conheço aí que estão na porta de casa e não podem botar a cara na rua porque à noite, debaixo da casa, está escuro, forte, apagado. Então, eu espero que seja solucionado o problema e que venha viabilizar mais ainda. E quero mandar um abraço a todo o povo de Conceição de Jacuípe. Essas são as minhas palavras. E dizer que Bruno Neri está nessa luta porque estamos aqui para trabalhar pelo povo e vamos seguir em frente pelo povo de Conceição de Jacuípe. Muito abraço, que Deus nos abençoe e dê uma semana abençoada a todos.